de bênçãos e castigos. Vamos pegar as nossas Bíblias. Vamos basear muito no livro de Deuteronômio. A minha maneira de explicar vai ser uma maneira muito leve. A palavra de Deus, quando é ensinada na igreja, ela tem poder para transformar. Aleluia. Amém. Vamos falar de castigos. Vamos falar das bênçãos. São duas coisas. Castigo e bênção. O que é que a igreja escolhe? O que é que a igreja quer escolher entre castigo e bênção? Aleluia. Nós somos nós que vamos falar. Mas a palavra de Deus vai ensinar. E para nós andarmos nas bênçãos, para todos os que fazem uma comboreira, o que Deus, o que podemos fazer? Para andarmos nas bênçãos, para Deus nos abençoar. Para amar a Deus não pode nos abençoar somente aqui na igreja. Deus começar a nos abençoar na nossa casa. Na nossa machamba. Aleluia. Amém. No nosso serviço, mabaceiro, Deus deve abençoar. Manda o comboré. Quer dizer, quando você fazer uma chama, não tive eu para o mundo. Deus deve abençoar aquela terra da sua machama. Manda o comboré, mavundo. Aleluia. Amém. Quando você trabalha, eu trabalho, recebe dinheiro, não pode tirar dinheiro. Mesmo que você receba 500 meticais, Deus vai tirar alguma coisa no mazan. Deus deve abençoar esse 500. Manda o comboré, alguma coisa no mazan. Mas se você está no castigo, ninguém vai ouvir uma tramudi. Mesmo que você receba tal, nem tem o achadinha que anda fumando. Deus, quando você anda no castigo, ou tem o fama matamudi, o demônio vai espalhar todo o dinheiro. Demônio não, quando o dinheiro é uma semana você vai acabar. Uma semana basta no peito.